Olá, muito boa noite para você que nos acompanha. A recomendação é, inclusive, pela suspensão do programa Universidade Gratuita. Um estudo que foi feito pelo TCE sobre o programa do governo do Estado deve ser analisado ainda esta semana pelo conselheiro substituto, o conselheiro Gerson dos Santos Sica, que é um relator temático da área de educação do tribunal. Uma das justificativas para a suspensão seria o impacto financeiro no setor educacional. Quem está chegando ao vivo e tem mais informações para a gente é Felipe Kreuz. Fala, Felipe, muito boa noite para você. Exatamente, viu, Márcia? Boa noite para você, boa noite a todos que nos acompanham. Esse estudo, inclusive, seria um estudo elaborado pela Diretoria de Contas e Gestão aqui do Tribunal de Contas do Estado e seria um estudo mais aprofundado, referente ao programa Universidade Gratuita do governo Jorginho Melo. A expectativa, inclusive, é de que esse relatório seja tão forte, tão contundente quanto ao produzido pelo conselheiro substituto Gerson Sica no voto que ele proferiu lá no dia 5 de junho e que foi acompanhado por todos os demais conselheiros aqui do TCE, onde na época esse projeto que hoje já está aprovado na Assembleia estava iniciando a sua tramitação lá na LESC. E com essa decisão de todos os conselheiros ficou decidido que iria acontecer uma diligência na Secretaria de Estado da Educação para averiguar questões referentes a esse programa. Entre os questionamentos apresentados pelo conselheiro substituto estão alguns conflitantes, como por exemplo, em síntese, eles feririam a lei de responsabilidade fiscal e também as metas dos planos estadual e federal de educação. Ele ainda, em sua explanação, explicou que, por exemplo, não há o cumprimento do artigo 170 da legislação estadual, que garante 5% do percentual total da receita destinada à área da educação, que é de 25%. Só que, na verdade, segundo ele, esses valores deveriam ser excluídos do percentual mínimo. Inclusive, o governador Jorginho Melo se manifestou sobre a questão desse novo relatório. Vamos ver o que ele disse. Se tem algum ajuste para fazer, alguma melhoria, eu não li o parecer ainda do renomado auditor, né, e a sua equipe lá do Tribunal de Contas. Então nós vamos ver o que precisa, alguma melhoria no projeto, que é um case nacional. Eu não tenho dúvida que isso vai fazer história. Né? Nunca na história de Santa Catarina teve um volume desse de recurso aplicado na educação, para permitir que o pobre possa estudar. Né? Então, eu não tenho dúvida, com tranquilidade, vamos ver o que, que é os apontamentos. Bem, Márcia, a expectativa é que agora isso seja analisado ainda nessa semana e o que vai ser realizado então vai ser o aceite ou não desse relatório pelo próprio conselheiro, mas independente da decisão dele, que pode inclusive pedir novos estudos, tudo isso tem que ser levado ao plenário aqui do TCE, o que deve acontecer nas outras semanas subsequentes, não deve acontecer nessa semana especificamente. Claro que a gente segue acompanhando tudo de perto, mas alguns conselheiros aqui do TCE disseram que nem tinham recebido esse relatório por completo até o momento. Com você no estúdio. Com certeza a gente segue acompanhando e atualizando aqui o telespectador. Obrigada por enquanto, Felipe.